Fala, doutor, beleza? Doutor, seguinte, caneta, essa aqui não é a nova, essa aqui é aquela caneta que não estava funcionando. Eu abri ela e consegui consertar. Dá uma olhada. Ó, perfeito. Como foi a última que eu testei aqui, eu já deixei ela aqui, tá? Eu vou pegar a caneta nova e vou botar no Prof. Neo. Tá certo? A nova tá aqui, ó. Mas esse aqui tá perfeito com a caneta quebrada. Ou melhor, a caneta que o senhor mandou quebrada. Tá bom? Agora eu vou pro outro assim. Aproveitar que eu já abri, aí eu já finalizo de uma vez, porque senão deixa aqui e aí depois vai, já acaba logo. Certo, chefe?